Olá, gente, esse é o canal Psicólogo Denilson de Almeida. Mais uma vez eu estou aqui para falar com vocês, para abordar temas referentes à saúde mental e sempre ensinando vocês como gerenciar as emoções. E quero agradecer a todos vocês que já estão inscritos no canal Psicólogo Denilson de Almeida, a todos vocês que têm deixado seu like, feito seus comentários. Muito obrigado. E você que ainda não se inscreveu, eis aí a oportunidade. Agradecer também a todos vocês que têm interagido comigo nas minhas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter. Muito obrigado, tá bom? E nós vamos hoje abordar o tema sobre bruxismo. Você já ouviu falar o que é bruxismo? Bruxismo é o apertar dos dentes ou cerrar a mandíbula em excesso. Essa condição ela pode afetar adultos e crianças e ela ocorre de dia ou de noite. Quais são as causas do bruxismo? É o alinhamento anormal do maxilar. Ela é ocasionada também por estresses, ansiedade. Se você acordar, os seus músculos de sua mandíbula estão doloridos ou com dor de cabeça, você pode estar sofrendo de bruxismo, você sabia? Pode fazer os dentes ficarem doloridos ou soltos e às vezes parte dos dentes ficam desgastados. Então é importante você estar buscando uma orientação primeiramente de um dentista, correto? Onde ele vai estar te recomendando a usar as placas oclusais para evitar a pressão ou o ranger dos dentes durante o sono. E também é importante que, além do dentista, você procure também um psicólogo, para que junto com o dentista você entre em sessões psicoterápicas para você conseguir elaborar bem as suas demandas, porque, como eu falei, a ansiedade, o estresse, ela contribui muito para o bruxismo. Então é importante, busque ajuda tanto dos profissionais dentistas como psicólogos, para você conseguir lidar bem com essa situação do bruxismo. É importante também você evitar produtos à base de cafeína e álcool. Tá bom? Então é isso, gente. Essa foi a dica de hoje. Então é importante que você que não tenha esse conhecimento sobre o que é o bruxismo e você está sofrendo desses sinais e sintomas aqui que eu apresentei, é importante você buscar, sim, a ajuda de um dentista e também a ajuda de um psicólogo, para que você venha elaborar essa ansiedade, para que você venha conseguir elaborar, de repente, traumas vivenciados que estão contribuindo para que você esteja nesse momento que vivendo o bruxismo, tá bom? Então é isso, gente. Esse é o canal Psicólogo Denilson de Almeida e eu quero dizer que eu estou muito agradecido a todos vocês que têm feito parte desse canal, a todos vocês que têm acreditado, têm confiado no meu profissionalismo. Muito obrigado mais uma vez e peço que você continue me acompanhando nas minhas redes sociais, tanto Instagram, Facebook, no YouTube, Twitter, tá bom, gente? Muito obrigado mesmo e até o próximo vídeo.